Para tentar afastar o calor, muitos goianienses foram para os parques. Debaixo da árvore, tomando uma água de coco, até parece aliviar. O calor aqui em Goiás, sem dúvida, é um calor assim que é um estado muito quente. Mas agora esses dias tem sido bem complicado em relação à alta temperatura. Então, de domingo, quando não está trabalhando, tem que procurar um parque, uma sombra abençoada de uma bendita árvore dessa. Tomar uma água de coco, ficar quietinho, beber muita água durante o dia e evitar o sol quente. A temperatura registrada em Goiânia no último sábado foi a maior dos últimos 83 anos. Para afastar o calor, os animais do Zoológico de Goiânia ganharam um banho de ofurô e picolés de frutas. No viveiro do urso, tem até ar-condicionado. As queimadas comuns na região centro-oeste do país, nessa época do ano, prejudicam ainda mais o clima e a umidade do ar, que está pior que a de um deserto. Nos próximos dias, a temperatura deve continuar assim. Estamos com alerta de onda de calor e umidade baixa. A umidade chegando aí a 8%, a 10% em outras regiões. Ou seja, e vai continuar com essa temperatura elevada nessa semana e umidade baixa. Só a chuva vai aliviar o calorão. E ela só chega por aqui depois do dia 10 de outubro. Em Goianira, até a caixa d'água derreteu com o calorão. E o calor tá tão intenso, gente, que nem os animais estão dando conta. Ó, o Duque arrumou uma saída, acabou pulando no lago aqui na parte mais rasinha. Foi a maneira que ele encontrou de se refrescar. Lucas já sabe o que deve ser feito enquanto a chuva não vem. A gente pode ir primeiramente para as queimadas, né, e fazer com que tenha mais chuvas, né, ajudar com isso.